favela. Favela que me viu nascer. Pode entrar e tal, cara. Tudo bem? E aí, falamos bem? Beleza? Você já viu essa notícia? Pô, você capa de novo, cara. Opa, é a gente da notícia preferida nossa. Sim. Tudo bom? Vamos ver. O povo anda chiando, dizendo que a culpa é sua. Falando em nome da sociedade, eu sei que dói a verdade. Talvez o senhor não goste.